As fiscalizações da Operação Petróleo Real foram realizadas em 19 municípios, diretamente em postos de combustíveis e revendedoras de gás. E os resultados chamam a atenção, principalmente nos postos. 74 foram fiscalizados, desses 48 aprovados e 26 com irregularidades, desde o produto até a bomba. Nós encontramos como irregularidades medida baixa. Nós encontramos também como regularidade falta de manutenção nas bombas medidoras, lacres violados, divergência entre o display e aquilo que estava se recebendo de combustível, dígitos danificados. Então são todas questões que prejudicam na relação comercial e de consumo. O grande efeito dessa operação, que desde o início do ano que nós começamos junto com os órgãos que vocês têm conhecimento, tem um lado, o aspecto social, sim, tem um lado econômico, também tem, mas tem um lado pedagógico, um lado da educação, de espalhar pelo estado do Piauí de que todos têm que viver na legalidade. Isso que é momento, inclusive, que vivemos muita ilegalidade. Em coletiva, o PROCON, o Instituto de Metrologia do Piauí, o Ministério Público e a Polícia Civil deram todos os resultados das fiscalizações. Para os postos de combustíveis com irregularidades, foi dado um prazo de 10 dias para recorrer. A multa pode chegar até 100 milhões de reais. A quinta operação Petróleo Real, Decotec, PROCON, IMEP, Cefaz. Uma operação exitosa, onde nós encontramos que em 74 postos fiscalizados. Pelo PROCON, nós encontramos em 19 cidades, 19 regularidades, quer dizer, uma média de uma regularidade para cada cidade. E aí nós encontramos também uma grande quantidade de postos onde não tinha o teste de análise. É a famosa bomba baixa, né? A cada 20 litros que o consumidor coloca, ele perdeu 120, 130, 140 ml a cada 20 litros. Isso aí é causar prejuízo para o consumidor. Esses postos foram autuados, têm um prazo de 15 dias para defesa e estão passíveis de multa. As empresas de gás também foram fiscalizadas pelos órgãos e algumas também foram autuadas. Cabe a nós verificarmos se aquele instrumento ele está sendo utilizado da forma que é para ser, que é a parte metrológica, o quantitativo, se aquilo que você está pagando de fato você está recebendo. A nossa intenção não é criar a indústria da multa, como nunca foi, mas é resguardar o direito do consumidor, assim também como uma boa prática da boa relação comercial e de consumo dentro do nosso estado. De acordo com a Polícia Civil, ninguém foi preso e a ação serviu como educativa. A Operação Petróleo Real segue em ação para outros municípios do Piauí. Falei agora mesmo com o PROCON, o pessoal da pessoa da Arimaté, de ir sentar na outra semana para planejarmos, que todos têm planejamento, tem um levantamento precoce, de saber se existe o posto, se não existe o posto, e depois tem o relatório que vocês viram aí, final da operação. Então, a ideia é a gente fazer logo, logo, outra região do Piauí. E expandir tudo isso em todo o estado do Piauí, já que todos merecem o mesmo tratamento. Afinal, a democracia é o princípio da igualdade.